Vídeo você vai conhecer uma lista com 22 aves do Brasil, aves que são bem parecidas. Também você vai saber qual a diferença entre elas. Mas antes, inscreva-se aqui no canal Vida no Campo se você ainda não é inscrito. Ative o sininho de notificações para que você não perca nenhum vídeo. E deixe seu like, pois é muito importante. Agora vamos para o vídeo. Primeiro da lista, Corrupião e João Pinto. Trata-se de duas aves muito lindas e também muito parecidas. O corrupião é conhecido também como sofreu, com cris e sofrê. O João Pinto é muito parecido com o corrupião, por isso em algumas regiões é chamado também de corrupião ou sofrê. No entanto, os dois são da mesma família, ou seja, da ordem Passeriformes e da família Icteridae. Ambos possuem plumagens vibrantes e contrastantes. Ou seja, a coloração predominantemente a laranja brilhante ou amarelo alaranjado, com asas, partes da cabeça e cauda preta, além de uma mancha branca nas asas. Como podemos ver, eles possuem plumagens quase idênticas. Para saber a diferença real entre essas aves, basta observar um detalhe muito simples. O corrupião em toda a região da cabeça é coloração preta, enquanto o João Pinto, a região da cabeça em cima é coloração laranja, a mesma coloração do dorso. Agora veja o canto do corrupião. Agora veja o canto do João Pinto. Segundo da lista, Trinca-Ferro e Têmpera-Viola. O Trinca-Ferro é conhecido também como Picharro, Têmpera-Viola, João Velho e outros nomes. O Têmpera-Viola é bem parecido com o Trinca-Ferro, por isso em algumas regiões é chamado também de Trinca-Ferro. E o Trinca-Ferro é chamado de Têmpera-Viola. No entanto, os dois são da mesma família, ou seja, da ordem Passeriformes da família Traupidae. Como podemos ver, o Trinca-Ferro e o Têmpera-Viola possuem plumagens semelhantes, sendo eles bem parecidos. Para saber a diferença entre essas aves, basta observar esses simples detalhes. O Têmpera-Viola possui uma mancha de coloração marrom na garganta, e toda a região do dorso e cauda é coloração esverdeada, e lados da cabeça e barriga acinzentado. Enquanto o Trinca-Ferro a mancha na garganta é de coloração branca, e a região do dorso é coloração esverdeada mais clara, e a cauda é cinza, e nas partes da barriga mais amarronzado. E ambos possuem uma mancha preta na região da garganta, que pode variar de tamanho em cada ave. Outro detalhe que podemos ver a diferença é observando os cantos. Veja o canto do Trinca-Ferro. Vale lembrar, o Trinca-Ferro possui vários dialetos que pode variar conforme a região. Veja o canto do Têmpera-Viola. Terceiro da lista, Pintacilgo e Pintacilgo do Nordeste. O Pintacilgo é conhecido também como Pintacilgo de cabeça preta, Pintacilgo pinheirinho, Pintacilgo mineiro e Pintacilva. O Pintacilgo do Nordeste é conhecido também como Pintacilgo baiano. No entanto, os dois são da mesma família, ou seja, da ordem Passeriformes e da família Fringillidae. Ambos apresentam plumagens vibrantes e contrastantes, uma combinação de amarelo e preto. Como podemos ver, essas aves possuem as plumagens quase idênticas. Para saber a diferença entre essas aves, basta observar um detalhe bem simples. O Pintacilgo em toda a região da cabeça é coloração preta, enquanto o Pintacilgo do Nordeste não apresenta a cabeça inteiramente preta, e sim com as partes laterais amarelas.
Agora veja o canto do pintacilgo. Agora veja o canto do pintacilgo do Nordeste. Quarto da lista: coleiro e golinha. O coleiro é conhecido também como coleirinho, coleira, coleirinha, papa-capim de coleira. O golinha é conhecido também como golinho, brejal, golado, gola, coleira e patativa, visto que o golinha é muito parecido com o coleiro. Por isso, em algumas regiões é chamado também de coleira. No entanto, as duas aves são da mesma família, ou seja, da ordem Passeriformes e da família Traupidae. Como podemos ver, o coleiro e o golinha apresentam as plumagens quase idênticas. Ou seja, nos dois a coloração predominantemente é cinza, contrastando com algumas partes pretas e brancas. Ambos possuem uma coleira na região da garganta. Para saber a diferença entre o coleiro e o golinha, observe esses simples detalhes. O coleiro, a coloração abaixo do bico é preta, destacando a coleira branca da espécie. Enquanto o golinha, abaixo do bico e toda a região da garganta, a coloração é branca. Outro detalhe que podemos ver a diferença é observando os bicos. Na maioria dos coleiros, o bico é um tom amarelado ou cinza esverdeado. Já o golinha, o bico é um tom alaranjado. Agora veja o canto do coleiro. Agora veja o canto do golinha. Quinto da lista: galo de Campina e cardeal. O galo de Campina é conhecido também como cardeal do Nordeste. O cardeal é conhecido também como cardeal do Sul. No entanto, os dois são da mesma família, ou seja, da ordem Passeriformes e da família Traupidae. Ambos possuem plumagens vibrantes e contrastantes, ou seja, a coloração predominantemente é cinza, branca e vermelha. Como podemos ver, o galo de Campina e o cardeal apresentam as plumagens muito semelhantes. Para saber a diferença entre essas aves, basta observar um detalhe bastante simples. O cardeal apresenta um topete vermelho em sua cabeça, enquanto o galo de Campina possui coloração da cabeça vermelha, mas sem a presença do topete. Agora veja o canto do galo de Campina. Agora veja o canto do cardeal. Sexto da lista: gaturamo verdadeiro e fim-fim. O gaturamo verdadeiro é conhecido também como guriatã, gaturamo imitador, bonito lindo e outros nomes. O fim-fim é conhecido também como vim-vim ou vem-vem. Como podemos ver, são aves muito parecidas. No entanto, os dois são da mesma família, ou seja, da ordem Passeriformes e da família Fringillidae. Ambos possuem plumagens lindas, ou seja, apresentam em suas plumagens uma combinação de amarelo intenso e preto azulado, sendo as plumagens quase idênticas. Para saber a diferença entre essas aves, basta observar um simples detalhe. O gaturamo verdadeiro em toda a região do peito e garganta é amarelo, enquanto o fim-fim a região do peito é amarelo, e na região da garganta é preto azulado. Agora veja o canto do gaturamo verdadeiro.
Vale lembrar, o gaturamo verdadeiro é um ótimo imitador de cantos de outras aves. Agora veja o canto do fim-fim. Sétimo da lista: pássaro preto e chupim. O pássaro preto é conhecido também como graúna, assum preto, chupim-melro e outros nomes. O chupim é conhecido também como maria preta, azulego e enganatico. E são aves bem semelhantes, por isso em algumas regiões o pássaro preto é chamado também de chupim. No entanto, as duas aves são da mesma família, ou seja, da ordem Passeriformes e da família Icteridae. Ambos possuem plumagens predominantemente pretas. Para saber a diferença entre essas aves, basta observar esse detalhe. O pássaro preto tem a plumagem preto uniforme, enquanto o chupim tem a plumagem preto azulado. Agora veja o canto do pássaro preto. Agora veja o canto do chupim. Oitavo da lista: sabiá-barranco e sabiá-poca. O sabiá-barranco é conhecido também como sabiá-parda, sabiá-branco, sabiá-barranqueira. O sabiá-poca é conhecido também como sabiá-branca, sabiá-bico amarelo, sabiá-bico de osso e sabiá-bico de louça. Como podemos ver, esses sabiás são bem parecidos, por isso em algumas regiões são confundidos um com o outro. No entanto, os dois são da mesma família, ou seja, da ordem Passeriformes e da família Turdidae. Ambos possuem plumagens acinzentadas bem similar. Para saber a diferença entre esses sabiás, observe esses simples detalhes. O sabiá-barranco apresenta o bico um tom escuro e plumagem acinzentada e as asas amarronzadas, enquanto o sabiá-poca apresenta o bico um tom amarelado e dos lados da cabeça entre os olhos e o bico é coloração escura e o ventre esbranquiçado. Agora veja o canto do sabiá-barranco. Agora veja o canto do sabiá-poca. Nono da lista: guaxe e japu. O guaxe e japu são bem parecidos. Como podemos ver, essas aves apresentam plumagens quase idênticas. No entanto, os dois são da mesma família, ou seja, da ordem Passeriformes e da família Icteridae. Ambos possuem plumagens muito bonitas, ou seja, a coloração predominantemente é preta, destacando com a coloração azul dos olhos e o bico tom claro. Para saber a diferença entre essas aves, observe esse simples detalhe. O guaxe apresenta coloração preta na cauda, e acima da cauda apresenta coloração vermelha, enquanto o japu a parte de baixo da cauda é coloração amarelo, contrastando de um tom avermelhado que estende-se até partes das costas. Agora veja o canto do guaxe. Agora veja o canto do japu. Décimo da lista: sabiá do campo e sabiá da praia. O sabiá do campo é conhecido também como galo do campo, tejo do campo e outros nomes.
O sabiá da praia é conhecido também como tejo da praia e sabiá branco. No entanto, as duas sabiás são da mesma família, ou seja, da ordem Passeriformes e da família Mimidae. Ambas possuem plumagens bem parecidas, ou seja, a coloração predominantemente cinzas. Para saber a diferença entre esses sabiás, basta observar esses detalhes. O sabiá do campo apresenta os olhos amarelados, e as partes superiores cinza mais escuro, e as partes inferiores um tom amarronzado. Enquanto o sabiá da praia apresenta os olhos alaranjados, e as partes superiores cinza, e as partes inferiores bem claras, quase brancas. Tanto o sabiá do campo quanto o sabiá da praia imitam os cantos e chamados de outras aves. Agora veja o canto do sabiá do campo. Agora veja o canto do sabiá da praia. Décimo primeiro da lista: Chechel e tecelão. O chechel é conhecido também como japim-chechel. O tecelão é conhecido também como japim-soldado. No entanto, os dois são da mesma família, ou seja, da ordem Passeriformes e da família Icteridae. Ambos possuem plumagens muito bonitas e semelhantes. Como podemos ver, essas aves apresentam plumagens quase idênticas. Tanto o chechel quanto o tecelão apresenta plumagem predominantemente preta. Para saber a diferença entre essas aves, observe esses detalhes simples. O chechel é uma ave relativamente maior que o tecelão. Além disso, apresenta a coloração azul nos olhos, partes da cauda, costas e asas são coloração amarelo vivo. O bico um tom branco. Enquanto o tecelão os olhos são claros, o bico é cinzento azulado claro, a cauda é preta, e partes das costas e asas a coloração também é amarelo vivo. Agora veja o canto do chechel. Agora veja o canto do tecelão. Valeu por assistir esse vídeo, e não esqueça de compartilhar o vídeo. E fique à vontade para deixar sua opinião nos comentários, e diga qual dessas aves que você conhece. Fica com Deus, veremos nos próximos vídeos.